pessoal, estamos hoje aqui no município de Condeúba, ministrando um curso de cultivo da palma. É uma parceria inédita entre Senar, Sindicato e Copersuba. Léo aqui é o coordenador da região aqui de Condeúba e cidades circunvizinhas. E o objetivo principal aqui é a gente mostrar para o pessoal, para esses produtores aí que são pequenos produtores, a tecnologia do cultivo intensivo da palma, buscando maximizar a produtividade, elevar sua produtividade em pequenas áreas de plantio, desde que eles apliquem as técnicas agronômicas de forma correta. Então é uma oportunidade única, porque nesse momento aqui o produtor rural obteve aula com a gente, na sala de aula, e nós tivemos agora aqui aula prática, mostrando os diversos formatos de plantio, e estamos implantando, deixando implantado aqui nessa propriedade, uma unidade demonstrativa para que os produtores possam observar as diversas variedades, o confronto dessas variedades, e os técnicos da Copersuba no futuro aí possam também ministrar treinamentos, trabalhos de campo, dia de campo, e mostrar para o produtor aí qual é a variedade que ele deve plantar. Nós estamos preconizando bastante o plantio da palma miúda, ou a palma doce, devido à ocorrência de cochonilha do carmim nas nossas regiões aqui. Então nós estamos preconizando para o produtor intensificar o plantio de palma miúda. Não abandonar seus palmares de palma gigante, cuidar, contudo, se for aumentar suas áreas de plantio, plantar com a palma miúda. Que é isso aqui que a gente está demonstrando, todas as variedades, mas sempre frisando para aumentar sua área de plantio com a palma miúda. Aqui está nosso parceiro também, que é um técnico também, engenheiro agrônomo, que ele vai narrar aí exatamente como é que foi esse trabalho de parceria, essa expectativa toda com esse curso de cultivo da palma. Na realidade, a gente tem o grande prazer de ter um colega, Fábio, aqui, já experiente nessa capacitação de agricultores familiares aí através do Senar. E também essa parceria, como ele mesmo disse, inédita aí com a Copersuba, para que a gente pudesse, consequentemente, trazer essa nova tecnologia, essas novas informações agronômicas aqui para o lote 38 da chamada pública de até do governo do estado. Nós estamos trabalhando aqui em políticas públicas, nós estamos trabalhando aqui com agricultores familiares, né, carentes e que, consequentemente, sofrem muito com a estiagem prolongada na nossa região. E essa tecnologia da palma adensada, com a variedade resistente à praga que está aí às portas, né, da nossa região, né, próximo muito aqui do município de Condeúba, a gente poder trazer esse benefício para o agricultor familiar e, consequentemente, trazer uma segurança para ele, para que ele tenha essa reserva estratégica mantida dentro da sua propriedade e, consequentemente, não seja posteriormente aí dizimada pela praga da cochonilha do carmim. Né? A gente espera e sente muito agraciado com essa parceria. Essa unidade demonstrativa, ela vai nos proporcionar, não só aqui para Condeúba, mas para os outros municípios do nosso lote, como Licínio de Almeida e Jacaraci, a possibilidade de estar promovendo dias de campo e, consequentemente, mostrando ao agricultor familiar, né, essas novas tecnologias de cultivo, né, e essas novas variedades. Ele vai poder tomar por si as informações aqui com esse cultivo, com essa unidade demonstrativa, daquela palma que mais lhe agrada, né, e que mais vai proporcionar a condição de manutenção dos seus animais na propriedade e, consequentemente, ter uma segurança alimentar desses animais nos períodos de estiagem. É isso aí. Então, o objetivo principal é fortalecer cada vez mais as parcerias com o intuito, com o objetivo de levar o conhecimento de qualidade para esses pequenos produtores rurais. Isso é uma política pública, é como o colega descreveu aí. Essa é a nossa missão, a missão do Senado, do Sindicato, da Copersuba, de todos os técnicos de campo que estão aqui empenhados. Está de parabéns toda a equipe de técnico agropecuária que está aí no campo lidando dia a dia com esses produtores rurais. E numa unidade dessa aqui, eu sempre gosto de falar que a coisa acontece ao vivo, os produtores participam, aprendem a fazer fazendo, que é o lema do Senar, e aí eles conseguem ver, a partir de agora aí, a evolução de cada cultivar dessa aqui na sua região, na sua propriedade, e frisando sempre, a gente está sempre frisando, aumentar seus plantios de palma miúda, que é o objetivo principal, porque é uma palma que é resistente à cochonilha do carmim, já está nas nossas portas, então a gente não pode, de maneira nenhuma, abandonar os palmares gigantes. Cuidem, eu falo com eles, cuidem, adubem, dá alimentação de seus animais, contudo, não aumente seus plantios. Se for expandir suas áreas, plantar palma miúda, palma resistente à cochonilha do carmim. Então, essa é a nossa filosofia de trabalho aqui, nesses dias que a gente passa aqui nessas cidades, para levar o conhecimento
ao produtor rural, que estão carentes de informações técnicas. E eu acredito que, de uma certa forma, estou muito feliz por ter contribuído mais uma vez com o desenvolvimento da região. E com isso aí, elevar a produtividade desses produtores rurais, aumentar o número de seus rebanhos, porque o limitante, sempre que eu falo, é a comida. Não tem volumoso em abundância, em grande quantidade nas regiões. Então o objetivo nosso é esse aqui, que o produtor saia de 30 a 40 animais, duplique, triplique seu rebanho, contudo, tenha alimentação de fartura. Então espero que vocês, mais uma vez, gostem desse vídeo aí, essa informação técnica mais uma vez levada tanto para os produtores aqui de Condeúba, como para vocês que curtem o canal aí. E essa é a nossa missão de campo, levar informação técnica de qualidade para o produtor rural.